porque dançar a dois é muito bom. Olha, sinceramente, meu Deus, DJ Olha só. Vamos lá. Esses religiões, os dois pegaram os arcos, os dois casados. Em momentos, teve um momento que o jurado viu, teve um momento que só o outro jurado não viu. Entende? Os dois tiraram o pé do chão. Então, eles têm que concordar. Se eles não concordarem, os dois tiraram o pé do chão e a gente vai ter uma decisão. A gente vai botar no sangue. Nem o jurado, de salão, ok? E a gente vai fazer de novo. Da banda Alto Astral. É isso, gente, na final. Isso é da Fieira! Isso é da Fieira! Ok. Patrick Carvalho, o seu voto em 5678. Samara e E como é de costume, os dois vão votar ao mesmo tempo e saberemos quem é o campeão da noite. Ok? O casal campeão da noite. Jurados, Vinícius Rodrigo, quando quiser. Samara e Alisson são os campeões da noite! Você deu aplauso e carinho da galera! Samara e Alisson.